Fala galera, aqui quem tá falando é o Thales Henrique e eu vim deixar um forte abraço pro coreógrafo Kaique Diniz e toda a CIA de Dança Cadence. Eles fizeram a coreografia da minha música nova, ficou top demais. Deixa o seu like aí. Tamo junto, Cadence, sucesso! Essa raba menina, 3, 2, 1, mexe o bum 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 para destravar, mexe esse bum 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 bum. É na contagem regressiva, 3, 2, 1. Essa raba menina, 3, 2, 1, mexe o bum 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 para destravar, mexe esse bum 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 bum. É na contagem regressiva, 3, 2, 1, bum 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 para destravar, mexe esse bum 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 bum. Destravar.